Bom dia! Novamente estamos chegando para você aqui com o nosso programa Franco 100% Matuto essa semana, fazendo aquela moda maravilhosa. Estou aqui hoje com a Eloá. Obrigado, Eloá, pela presença. Obrigada a vocês. Eloá, que é prima do Tony aqui na barbearia Texas Barber Country. E a Dayana. Obrigado, Dayana. Eu que agradeço. Oh, que legal, bacana. O pessoal, a família toda interagindo com a gente aqui. Tony, Marcos Seta, o Renan, todo mundo ali, ó. Né? E hoje a gente trouxe para você especialmente aqui uma dupla de Campo Grande. Um deles é de Costa Rica, MS. Alô, Costa Rica, aquele abraço, ó. Felicidades para vocês todos. A gente vai estar passando aí no 100% Matuto com vocês. Hoje estamos aqui com o Humberto Lima. E aí, meu querido, como é que você tá? Rapaz, cada dia é melhor agora aqui no 100% Matuto. Ô, parceiro, esse aqui que é amigo nosso de há muitos anos já. Uma dupla maravilhosa que está despontando em Campo Grande. E o Gustavinho, meu querido Gustavo, meu amigo, velho. Bom, Joãozinho. Tranquilo, graças a Deus. Que bom, cara. Seja bem-vindo. Que nosso programa aqui, ó, 100% Matuto. Obrigado mesmo. E o Lucas Franco ali só curtindo. E aí, papai? Você tá bem? Aí. Oi. Aí, dá uma olhada lá pra dar um tchau pra galera lá, ó. Tchau. Isso aí, gente. Muito bem. E é assim que a gente começa o nosso programa, tá? Franco 100% Matuto, trazendo aquela moda maravilhosa pra vocês. Vamos começar de moda já? Depois nós bate um papo? Vamos aí. Então chega a botina, meu querido. Vai lá. Tem jeito que nós gosta. Só modão. Bastidores, palmas aí, porque moda de Gilberto e Gilmar desse jeito aí, ó. Rapaz, voz de Humberto Lima e Gustavo, especialmente lá de Costa Rica, né, Humberto? Sou lá de Costa Rica. Na verdade, sou nascido numa cidadezinha chamada Figueirão. Ô, oh, eu conheço na época bem, que eu cara, nasci, conheço bastante lá, Figueirão. Meu pai teve que correr atrás do dono lá das energias pra ligar lá a luz pra mim nascer lá na época. Um abraço pro pessoal de Costa Rica, com de Figueirão. Com certeza, Figueirão, cara. Pontinha do Coxo. Né? Pontinha do Coxo é, também, né? Santa Teresa, tem umas festas boas lá em Santa Teresa, lá, hein? Com certeza. A gente já tocou bastante naquele lugar lá, cara. Camapuã também. E você, bicho? Me fala de onde que você é, me conta um pouquinho da sua história aí. Rapaz, eu sou daqui mesmo de Campo Grande, né? E a gente nasceu aqui, criado aqui, 30 anos aqui em Campo Grande já. E muita moda, muita cantando junto com esse parceiro aí que... Tamo tudo junto. Feliz, cara. O Vandinho eu conhecia. A gente fala Vandinho porque é das amizades, né, cara? Humberto Lima e Gustavo. Tá, a gente tem aquela mania de falar sempre o nome do cara. É. Mas é porque assim, eu vou explicar pra vocês. A amizade é muito próxima, gente. Então a gente trata todo mundo como amigo. Então não é aquela coisa, ah, o profissional fulano de tal. Não, a gente tem uma amizade de fazer churrasco, de brincar, fazer uma rodinha de viola. Isso é muito bom. E aí, gurizada, como é que tá os projetos aí, tocando bastante na noite de Campo Grande? Como que tá esse trabalho aí? A gente, assim como todos os músicos, a gente carpiu muito nesses 3 anos que a gente tá junto cantando aí, né? E nesse tempo todo aí, muitas portas se abriram, graças a Deus, nenhuma porta se fechou. E se aconteceu de alguma oportunidade a gente ter perdido, com certeza foi pro melhor da dupla. E hoje a gente fica muito feliz de estar fazendo parte desse projeto aqui, bacana, que só tem trazido músicos de renome no estado de Mato Grosso do Sul. Eu fico feliz. A gente poder estar aqui hoje é um grande momento na dupla na vida da dupla Humberto Lima e Gustavo. Oh, obrigado, cara. Olha aí. Eu agradeço ao Marco Seta também, ao Adilson, que são parceiros, que a gente sempre está trabalhando junto aqui. E esse projeto só existiu realmente por incentivo do Marco Seta. Obrigado, Marco. Eu sempre agradeço ele, a tia do Marcos também. E que enxergou a gente como apresentador de um programa, além de ser músico. E a realidade é essa mesmo. A gente procura trazer os músicos, parceiros que trabalham em casas fechadas, em festas particulares, para mostrar que Campo Grande é repleto de artistas bons, cara. E às vezes ele tá fora da mídia.
E a gente, você sabe que a mídia, às vezes, é meio complicado você entrar nela, né? E é o que a gente tenta buscar, trazer esse pessoal pra dentro. Bacana. Então, vamos cantar mais uma moda aí, gurizada, pra gente se animar mais aí. A gente gravou um projeto há cerca de um ano atrás, esse foi o nosso primeiro CD, primeiro Sim. e único CD, né, que a gente gravou até hoje. Chama Humberto Lima e Gustavo, Acústico no Papai. Papai era um local onde Sim. a gente fazia o show. E a gente resolveu colocar Acústico no Papai, que foi onde começou toda a história. Legal. E nesse CD a gente gravou muitos modão. Leonardo, Zezé de Camargo Luciano. Só modão, né? Só modão. Se você torcer o CD, cai pinga. Não, mas isso é maravilhoso, cara. É o que a gente curte aqui de monte, cara. Essa moda aqui, ó. Música do Zezé de Camargo Luciano. Essa é das antigas, hein? Morre de paz, faz a madeira chorar. Chega, putinho. Olha só, o negócio é bonito demais. Meu Deus. O bacana é que eu vi vocês cantando aqui, cara. O Renan tá do outro lado ali, nosso barbeiro aqui da Texas Barber Cut. É. Renan tava se estragando ali, cara. Carol, coro. Falei, olha aí, bicho. É uma moda mais lascada que a outra. O Renan gosta de modão, cara. É, né? A gente tava vendo, ele gosta de Zezé de Camargo, Luciano, Chitãozinho Chororó, esse estilo aí. A música ela vai se modernizando cada dia que passa. Vai entrando o eletrônico no meio das músicas, mas não, a música raiz ela vai... durar muitos anos ainda, acho que nunca vai sumir nunca do cenário deixa, sertanejo. Apaga, né, cara? Sertanejo nunca vai deixar de existir. A gente gosta muito de fazer esses modão, né? A gente até prefere, né? É, por isso que demais, né, cara? A gente chega no nosso show, a gente fala, a primeira música a gente que faz, o restante é tudo com vocês, que a gente já sabe que o pessoal vai pedir modão, bom né? Demais, né? Algumas pessoas às vezes pedem uma música. Vocês têm que acompanhar o trabalho desses guri, a hora que estiver tocando em alguma casa, mais em uma casa aberta aí... Paz, procura saber quem que é Humberto Lima e Gustavo, cara. A gente gosta demais. Realmente é um show bacana, um show que a gente tem uma proximidade com o público, que nem tá falando. O Gustavo é o cara da primeira voz e o Humberto Lima vem devagarinho ali, moldando a segunda voz dele ali. E é bacana, cara, ver a segurizada cantar. É só modão Obrigado. Bruto, né, cara? Obrigado, João. É, vamos mexendo, né, cara? É bom gravar programa com um amigo da gente, né? É. Só elogio, né? Eu tô falando que é a realidade, gente. Que é a realidade, é verdade, sim. Aí você vai no churrasco lá e fala assim, menino, eu dei exagerado no programa. É porque é o seguinte, ele acabou de falar que a gente, tipo assim, chegou aqui e falou, cara, é um prazer estar gravando o programa 100% Matuto, ele também foi generoso. Tipo, a gente tá trazendo só duplas boas, graças a Deus, aqui, e as parcerias que a gente tá tendo, mas pra mostrar justamente isso, como eu acabei de dizer, coisas boas que estão, talvez, escondidas no mercado, e a gente tá trazendo devagarinho. Então você que quer participar do nosso programa também, ó, faça como o Murilo e Adriano Cias Patrai mandou pra gente lá um videozinho. A gente trouxe os meninos que são de jardim lá e olha, um trabalho maravilhoso. Então manda pra gente o vídeo lá, ó. Você pode mandar. Manda seu vídeo, voz e violão. Não manda editado não, que o negócio não vai dar bom. Manda voz e violão, um videozinho padrão pra gente. A gente vai trazer você no programa aqui pra cantar. Certeza, gente, né? Né, Marco Seta? Marco Seta tá do lado ali, só mexendo devagar ali na edição. É o chefe. É o chefe, cara. Chef. Ele que manda, bicho. Aqui nós só obedece. Só falando, fazer isso aí, vamos lá. E como sempre, moçada, a gente traz aqui pessoal pra cantar uns modão ajeitado. Humberto Lima e Gustavo pra vocês hoje, trazendo aqueles modão apaixonado. Manda mais uma pra nós aí. Mandar. Vamos fazer aquele som maravilhoso pra esse pessoal curtir nosso programa. Das antigas? Opa! Bora. Franco, 100% matuto desse jeito.
preciso te dizer que ainda te quero, que preciso que te espero, não consigo nem dormir, pois a cada sonho eu sinto a tua volta, ouço até bater a porta e vou correndo te encontrar. Eu preciso te dizer de tudo um pouco, do ciúme, do sufoco e da solidão em mim. Eu viajo nas lembranças dos seus beijos, sinto na pele um desejo, o seu toque doce. Eu quero sentir o sabor da sua boca me morder, sentir seu corpo estremecer no gemido meu. E aí, beleza, moçada? Franco 100% Matuto trazendo aqui Humberto Lima e Gustavo pra vocês. De Campo Grande, Humberto, que é lá de Costa Rica, cidade Figueirão, maravilhosa. Cidade de Figueirão. Figueirão, né, cara? Morei não, mas tempo, é, mas você não morei em muito tempo Rica, em Costa Rica. Né, eu amo Costa Rica de coração. Mas é do lado, né, Humberto? Mas seu eu, pai tá, tá mas eu tenho que falar com muito orgulho que eu sou lá de Figueirão, sim, com cara. Certeza. Vamos lá. Figueirão. Figueirão. A terra do. Do abraço, modão. Figueirão, acho que não tem cidade. Abraço pro prefeito lá de Figueirão, de Costa Rica, lá, ó. Entra em contato com a gente aí. Vamos visitar a sua cidade Valdeli. Aí também. Opa, como que é o nome? Valdeli é o nome do cara. Valdeli, cara. Olha o seu Valdeli. Tá entre os 10 melhores prefeitos do estado aí. Um do Brasilzão, filho. Que beleza, cheio. Graças a Deus. Que bom, né, cara? Ponta firme, né? Vambora, vamos mexendo aí. Se quiser levar a gente pra sua cidade, a gente vai mostrar a sua cidade, vamos trocar uma ideia. Vamos levar o que é cultura. A gente tem que mostrar, né? Clube de laço, o pessoal às vezes faz umas festas bacanas e a gente tá aqui pra isso. A gente tá aqui justamente pra divulgar essas festas pra vocês, né? Vamos falando lá, trazendo o pessoal, né? E você, como é que tá a família, cara? Rapaz, família tá tudo bem, né? 3 filhos, opa, casado. Um abraço, um beijo lá pro pessoal, cara. Abraço, Renata, abraço minhas meninas, meus meninos. Você é um cara, um caboclo muito responsável, cara. O cara trabalha, trabalha fora, canta aí na noite. Correria é grande, né, cara? É, graças a Deus, né, cara? Graças a Deus. Por aí, né? E a gente tá aí, né, Humberto, na correria e trabalhando muito, né, João? Que beleza, cara. Vamos chamar nosso apoio cultural agora. Daqui a pouco a gente volta com vocês. Humberto Lima e Gustavo aqui pra vocês, falou? Obrigado, gente! Gente, aqui na Texas Barber Couch, vocês não sabem o tanto que a gente come aqui quando vem gravar, cara. É demais, o negócio aqui é bruto pra caramba. E hoje aqui, trouxeram um caldo de feijão pra gente, ó. Vou até pegar um pouco aqui, ó. Ó! Quem que fez esse caldo de feijão aí? Ó, oh, cara, manda um abraço pra cunhada lá, ó. William, obrigada. William. Tá uma delícia. Isso aqui, ó, na Texas Barber Couch, gravando os meninos ali, Humberto Lima e Gustavo. Daqui a pouco vão degustar o caldo com a gente aqui, hein? E aqui o programa é Francos e 100% Matuto!